A Enoteca Decanter convida todos vocês para o Wine Day, com a presença dos produtores das vinícolas Colomé e De Martino. Serão mais de 70 rótulos, entre eles o Velho Mundo e o Novo Mundo, espumantes, brancos, rosés, tintos e fortificados. Será no dia 24 de novembro, às 18h30, na Casa Colonial. Para maiores informações, entre em contato com o número que está aqui embaixo. Eu vou ficando por aqui e até a próxima!